Galera, o canguru tá muito triste porque ele perdeu os filhotinhos, né, mãe? Sim, mas vocês podem ajudar ele. Pra ajudar é fácil, você clica no botão de inscrever se você ainda não é inscrito. Clica no sininho, vai em todas as E notificações. pronto, ele vai achar o filhotinho dele. Vamos lá, Sim. galera, 5 segundos pra Vai, a vocês gente fazerem conta com isso. vocês. 5, 4, 4, 3, 3, 2, 2, 1 1 e... e... Não, alguém não deixou o like ou não se inscreveu, Não se mãe. inscreveu. Por favor, ajude o canguruzinho, coitadinho. Galera, vocês têm que fazer, sério, senão ele vai ficar sem os filhotes. Então deixa o like, conto com vocês, valendo! 3, 2, 2, 1 e...1 e... Yeah! Ele encontrou os Aê! Obrigada a todo filhotinhos! mundo que ajudou. Vai falar, canguru, com seus filhotes. Pronto, galera, encontrou os filhotes. Muito bem. Sejam bem-vindos ao canal Pai Também Vloga, Vloga do Vloga. Vloga! E hoje a gente veio trazer pra vocês... Os melhores vídeos de artes de Garten of Bambam. Uou, então bora lá. Panqueca Bambam. Vamos ver as panquecas agora do Bambam, galera. Eu acho muito legal isso, mãe. Muito, e olha, essa já é do capítulo 3, hein? Porque tem o canguru. Sim, o canguru é o novo monstro que vai vir pro Garten of Bambam 3. Eu gravo bastante vídeos nesse canal aqui, ó. Pai Também Joga 2.0. Se você gosta de jogos, vai lá se inscrever. Tem jogos de terror, tem FNAF, né, mãe? Sim, e assim que sair o capítulo 3, você vai jogar lá, né? Sim, galera. E olha só, esse é o novo monstro, o Furry Canguru. E ele tem filhotinhos dentro da barriga dele. E esse cara agora tá fazendo uma panqueca irada. Nossa, olha que linda essa cor. Nossa, tá ficando muito bonito. Vamos ver se vai... Não é? Ele cobriu tudo o desenho, não vai ficar bom não, mãe. Será? E agora? Nossa, encheu de bolha, estragou. Será que estragou? Vamos ver e... Uou! Caraca, muito bom, muito galera. Bom, olha só. Que isso, tá de papo. Rapaz, você... Acho que nem se fosse pra desenhar normal com lápis e papel, não, não ia dar certo. Não, e o melhor de tudo é que você pode comer ali e ficar satisfeito. Ai, que delícia. Ah, mas dá dó, né? É, não, dá dó, é uma obra-prima. Agora ele vai desenhar o Bambam do Mal, o novo Bambam do Garten of Bambam. É o novo Bambam, que também é do capítulo 3. Vamos ver, será que vai ficar bom isso, mãe? Ah, eu acho que vai, hein, porque o canguru ficou ótimo. Sério, ele tá mandando muito bem aqui. Uou, beleza. Nossa, mas já fez? Ui, que agonia que me Nossa, dá esses parece negócios. Que é rápido, né? Esses furinhos me dão uma agonia, gente. Vamos ver aí. Nossa, Uou! Opa, o braço, mãozinha. O braço tá torto. Calma. O braço Aê, tá torto. Agora sim. Aê, solta foguete de torto. Ai, desculpa, nenê, fez barulho no seu ouvido? Eita, galera, fez barulho no vídeo Assustou do bebê. Assustou, nenê. Beleza, agora a gente vai pra Nabinalena. É a Nabinalena, que é a versão feminina do Nabinab, né? Sim, provavelmente a namorada do Nabinab e a que vai trazer os filhotes do mal do Nabinab. Olha, ele desenha tão bem na panqueca que eu não consigo desenhar nem no caderno assim. Olha, gente, ele não precisa nem de rascunho, nada. Caraca, o cara é bom, vai só no zoiômetro mesmo, hein? Muito bom. Ó, e agora ele tá fazendo, galera, do jeito rosa. Rosa, mas pelo trailer que vazou, ela não vai ser rosa, tá? Que cor que ela vai ser? Ela vai ser cor preta, toda escura, assim, tipo dark, tá ligado? Ah, que legal! Porque ela vai ser do mal, né, galera? Então eles vão colocar ela mais tenebrosa. Se fosse rosa, ia ficar tipo Barbie. É, ia talvez se aparecer que ela é boazinha, é, né? Que ela... E mas ela ficou laranja. Ficou laranja, ficou tudo errado. Ficou verde o laço. Deu Acho errado. Que essas cores não deram muito Deu certo, errado. Não. É, que se ela fosse rosa, ela ia ficar, tipo, mais boazinha e tal. Então eles não queriam isso. Vamos lá. E agora vai ser o Stinger Flynn, que também ainda não apareceu, né? O Stinger Flynn tá confirmado no capítulo 3 e ele vai aparecer gigante. Parece que a gente vai poder jogar com o Stinger Flynn, sabia? Sério? Ah, é verdade, pelo trailer, né, que você mostrou lá no Pai Também Sim, Joga 2.0. Galera, vai ser irado. Olha só, ele tá fazendo muito bem, galera. Não, e do jeito que ele faz, parece que é muito fácil, né? Sim, parece que a gente vai lá, vou fazer também, vai ficar igualzinho, mas não vai. Não vai, galera, olha isso. A questão é, será que é bom? Uou! Bonito ficou. Agora, se é bom, já não sei, galera. Tá gostando? Não esquece, se inscreve no canal e explode o like pra fazer parte da família mais divertida do YouTube. Monstros de imã. Agora a gente vai ver os monstros de imã. Esse Sim. aqui eu acho incrível também. Olha o tanto de coisa que o cara não. cria com imã, mãe. E é muito satisfatório o barulhinho que faz assim, ó, quando não, gruda os imãs. Sério, é sensacional, família. Eu não faço ideia... De como ele consegue fazer um negócio tão fácil, parece. Não, e fica perfeito, né? Ó, quem que ele tá fazendo agora, será? Eu não sei quem ele tá fazendo. Será que é o chefe Pigster, galera? Que monstro é esse que ele tá fazendo? Não esse dá pra entender. É diferente, não, ainda não consigo entender. Parece um pouco o chefe Pigster, porque tem é o olho Pigster, embaixo. É o chefe Pigster.
Uou, é o Chef Pig, será? Agora sim, é porque tava verde ali, né? Não, daí não parecia. Então, isso que é legal, galera. Ele pega bolinha por bolinha, que são ímãs, e vai se transformando nisso. Como se fosse pensar assim, ah, é fácil. É, igual a panqueca, a gente acha que é fácil. Não é, galera, é muito difícil, mas é irado. Olha isso, mãe. Nossa, que legal, e tá ficando muito igual. Tá ficando perfeito. Olha, nossa, muito bom. Que é isso, de pó, galera. Uou, tem até jumpscare. Tá maluco, monstro? Quem que é esse, eu será? Acho que é o Jumbo Josh, porque é verde. É, acho que verde só tem o Jumbo Josh, né? Vamos ver, galera. Ah, não, também tem aquele outro novo, o Stink Joel. Pode ser que seja o Stink Joel, que é o bicho que mexe no lixo. Será que é ele? Vamos ver, família. E agora, quem será que é? Tá ficando irado. O nome do canal é Magnet Art, faz sentido. Arte de Magneto. Ok. Ok, eu acho que é o Stink Joel mesmo. Vamos Olha os ver. Detalhes. Olha como ele coloca o olhinho. Caraca! Opa, esse ficou errado, hein? Eu acho que ele deixou assim mesmo. Agora vai fazer tipo os negócios de jacareco. É, ele tem esse negocinho, como né? Como que é o nome desse negócio das costas? Eu esqueci agora. Caraca, você é bióloga e esqueceu, mãe? Eu esqueci. Que isso, mãe? Não é todo dia que a gente fala o nome desse negócio, né? Uou! Muito bom! Oh, jumpscare? Oh, super assustador, hein? Agora ele vai montar outro, galera, só com magneto. Vocês podem ver que não tem cola, não tem nada, é só com magneto mesmo. Olha só, só com imã, né? É imã de magneto, acho que é isso, não é? É um bagulho que você compra na internet. Tá, o que ele tá fazendo agora, mãe? Esse eu não sei, será que é o canguru? Não sei, eu acho que tá fazendo a boca depois some, galera. Esse tá estranho, esse hein? Esse tá bem diferente. Rapaz... Será que é um que ele criou? Porque eu não sei. Eu não faço ideia de que monstro que ele tá fazendo isso aí, hein? Que é isso, cara? De onde você tirou essa ideia aí? Eu acho que esse monstro é novo, hein? Fonte, vozes da minha cabeça. É, deve ser. Gente, esse monstro aí, acho que ele criou sozinho, porque esse monstro que eu me lembro não existe. Eu nunca vi. Ah, ele colocou com papel ali, colou o papel pra fazer as garras. As garras e os dentinhos. É, porque ele não consegue fazer nada, tipo, em triângulo, é só formato de círculo. Esse ficou bom, mas eu não sei. Acho que ele que inventou esse monstro. Se vocês sabem que monstro é esse, comenta aí, por favor, galera. Porque a gente tá perdido. É. Agora ele tá montando outro. Azul. Mãe, azul, você sabe de algum? Nab-nab só, mas não é esse tom de azul, né? Não, esse nab-nab tá muito estranho. Gente, ele tá criando uns monstros que, tipo, ele tirou da cabeça dele, hein? Eu tô achando. Ele falou, eu acho que seria legal um monstro assim. Ele tá querendo dar ideias, né? Pode ser. Vai que os donos do game... Do Gartel Fubaban 3, coloca algum desses monstros dele, né? Esse eu achei aquele elefante. Ah, é o elefante! O Coach Pickles é que ele montou de ponta cabeça. Agora ele vai virar. Uou! E ele coloca esse verde, eu não sei pra quê. Acho que é pra dar um efeito só. Pra dar um efeito. Olha lá. Depois ele tira. Ah, legal. Acho que é pra ele saber que ele tem que tirar depois. Ah, claro. E agora tá ficando irado, família. Um braço... Boa. Esse é um elefante de duas pernas que vai ter no Gartel Fubaban 3, criado pelo um fã. Agora, se realmente vai ter, a gente não sabe. É, esse ainda não foi confirmado. Uou! Muito bom. Uma coisa, faltou a orelha, hein? Ah, é verdade. É, faltou a orelha. Ih, ele esqueceu. Esqueceu, cara. Tem duas orelhas gigantes, tá? Uou! Ficou irado. Qual que você achou mais legal, mãe? Nossa! Ah, eu acho que foi o porquinho, o Chef Pigster. Olha que legal esses efeitos. No final ele desmonta, galera. Olha é isso. Muita coragem pra desmontar. Ele tá com imã, olha. Nossa. O cara tem que ser corajoso pra desmontar, porque eu não desmontaria. Não, eu não teria coragem, gente. Fica muito legal. Fica muito da hora. Artes do Bambam. Agora a gente vai ver várias artes divertidíssimas, família. É esse que vai dobrando assim, vai revelando desenho. É muito legal, mas eu não consigo entender como é que faz isso. Gente, sério, é muito difícil fazer isso. A Sofia e a Ashley já tentaram, não conseguiram. Se vocês conseguirem, me marca lá no meu Instagram, que é esse aqui, ó. Pai também joga, tem o cilindro verificado lá. Me marca lá, tá? É, tem muita gente mandando desenho, né? Muito bonito. A gente adora ver o desenho de vocês. Pode mandar que a gente adora ver e fica no aba em destaque lá vocês, tá? Que vocês me mandam e a gente coloca na aba de destaque. E lembrando também que estão mandando desenho pro meu jogo Tchutchu Family, que vai lançar em breve. Então também, se você quiser garantir R$20 o jogo, você já compra na pré-venda e ajuda um jogo brasileiro que vai ter pra celular e PC. É, e tá ficando muito legal. Muito legal. A gente já tem vários monstros também lá. Beleza, o Chef Pixar já está pronto, galera. E agora ele vai desenhar outro monstro do lado. Vamos ver qual que ele vai desenhar. Será que é esse?
Uou, Silent Steve, que é tipo a cascavel. Esse foi um dos primeiros que criaram, né, pro próximo capítulo. Verdade, ficou irado, galera. E agora ele tá fazendo o Stink Joe, como que é? Stink Joel. Stink Joel, que é o quê? Tipo... É o Joel Fedorento. Joel Fedorento. Caraca, parece o Snowy, então. Ele mexe no lixo, né, igual o Snowy. E agora o quarto... Nossa, mas tem muito monstro que ele tá fazendo. Esse é aquele monstro que a gente ainda... É o que ele fez o outro. O outro fez, é, mas ele não tá confirmado e foi bem pouquinho feito esse monstro aí. Nem eu sei o nome dele direito. É, ali tá dizendo que o nome dele é Hunter Team. Aí, ó, Hunter Team. É, esse aí não... Nada certo, família. Nada certo, não tem nada. É, esse acho que é só fake mesmo. Por que tá certo. E agora ele vai mostrar a arte pronta, família. Vai juntar todos. Ó, o jeito que ele corta. Vamos ver, eu tô bem curioso, hein? Vira de ponta cabeça. Ok, olha, ele tá explicando o que tem que fazer. Nossa, olha, tem os lugares certos pra pôr cola. Se você colocar errado, já não dá certo. Gente, eu já ia rasgar papel no começo já. Não ia dar certo nunca isso aí. Ó lá, ok. Agora é por dentro. Nossa, gente, é muito complexo. Eu fico pensando quem inventou isso. Sim, quem inventou, olha... Devia estar com o tempo sobrando. É. Tá de parabéns, eu ia dizer, mas também isso. Também tá com o tempo sobrando pra ficar brincando com o papel e conseguir fazer um negócio desse, gente. Ou é um artista, né? O cara trabalha com isso. Porque são quatro desenhos num papel só, olha isso. Só. Olha isso, que irado, família. Ficou bom demais, ó. Olha lá. Deu uma falhadinha ali. Deu uma falhadinha ali, me enganei, cara. Aê, muito legal. E o último... Uou! Salve de palmas. Muito bom, muito bom. E volta pro chefe Pigster no final. Uma arte. É um artista. Caixa secreta. Vamos ver agora uma caixa secreta de Garten of Oban. E eu tô bem curioso, mãe. Sim, olha só. É o Jumbo Josh que tá trazendo, hein? O que, que será que tem nesse envelope? Eita, Jumbo Josh, o que, que você separou aí, rapaz? Tem alguma coisa, acho que é do Nabinab. Vamos ver, mãe, o que, que será que tem ali? O Nabinab trouxe algum presente. Olha a carta fechadinha. E o que, que será que o Nabinab trouxe? Alô, Nabinab, o que, que tem aí dentro? Olha que legal, é tipo um fidget toy. Olha que legal, galera, um fidget toy do Nabinab. Nossa, tem mais coisa. Tem mais coisa. Ah, é papel pra cortar? Papel pra cortar, legal. Ah, não. Tem dentro. Tá, o que que é? Adesivos. Uou, vários adesivos dos monstros. Que legal. Uou, o Nabinab, o Bambam, o Capitão Fiddles. O Slow Celine. Olha o Pila. Nossa. Que demais, galera. É tipo, não é uma caixa secreta, é tipo um envelope secreto, né? É, envelope secreto. Mas ficou demais. Vamos ver o próximo envelope. Tô curioso, hein? Tem nesse envelope e mais figurinhas? O Nabinab, uma criancinha. Olha só. Ah, é um joguinho. Olha só. Caraca, devorou. É, o Nabinab engoliu as crianças. Agora não acha mais. Ah, eu tô ficando pistola. Esse jogo não mostra onde tá essas crianças pra gente salvar, galera. É, até agora não apareceu nenhuma criança, nada. Só os desenhos. Nada, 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 nada. Conhece essa música? Nada. Vamos ver agora, ele tem um elevador, mãe. Olha. Nossa. Olha que legal, o braço estica. Muito legal, várias artes. Olha que da hora, dá gente. Dá pra brincar na mão. Rapaz, esse envelope tava cheio de coisas interessantes, e é legal, hein? Porque o Nabinab é tipo uma aranha, né? Sim. Ó. Uou! Ai, que legal. Ele tá dançando. E ele gruda. Legal demais, sério. A criatividade da galera é incrível. Tem mais coisa? Tem mais coisas. Ah, não. Eu não acredito, tem mais coisa aí. O que será que é isso? Ah, é aquele monstro. Caraca, rapaz. É aquele monstro que não tem nome até hoje. É, que ninguém sabe. Ele é tipo um Squishmallow. A Sophie faz muito isso. Comenta aí, galera, o nome desse monstro que você acha que devia ser. Eu acho que devia ser o Jorge. E você? Eu acho que devia ser Monstro. Boa, bom nome. Monstro chamado Monstro. Muito bem. Agora a gente tem que encontrar onde está o verdadeiro Nabinab. Aonde será, mãe, que você acha? Ah, eu acho que... Esse aí. Não! Não, era o Bambam! Fake news! Próximo! E agora? Será que agora acertou? Vamos ver se é esse. Não! Não, é o Pila! Ah, galera, tá difícil. Deve estar nesse. Rápido! Vai! Eu não sei... Aê! Encontrou o Nabinab, galera! E o que, que tem nos outros, então? É, eu quero saber, será... Ah, o Capitão Fiddles! Legal demais, galera! Nesse... E agora? O... Xerife Toadster! Xerife Toadster!
E por último... O Slow Celine. Legal! Olha, um joguinho assim seria demais, né? É muito legal. Adorei esse envelope misterioso. Vai abrir pra ver o que tem dentro. Vai sair não o slime. Não acredito. Vai sair tudo que o slime Celine... É, o slime Celine seria bom. Ah, não é slime Celine, é o... Como é o nome? O Nabi Nabi. Ele engoliu um monte de ovo lá, mãe. Será que olha é os ovos só. Do Opila? Pode ser, hein? E nossa. Um monte de glitter também. Ele foi pro carnaval do Brasil, galera. Olha aí, ó. Botou cheio de glitter, cheio de purpurina. Que isso, Nabi Nabi. Tá fazendo uma cirurgia nele, mãe. Tá tirando, ok. Deu certo? Ah, tem mais um pouquinho. Tá mais um pouquinho de sair na barriga, galera. Nossa, que isso? Não para de sair, não gente. Não para de sair, é muito slime. Ó, esse é satisfatório, hein? Nossa, muito satisfatório, hein? Esse dá muita vontade de... Se a Sophie ver esse vídeo, a hora que a gente lançar, ela vai querer fazer tudo isso. Sophie, pare! Pelo amor de Deus, é uma bagunça que tem papel pela casa inteira. Pra juntar, é ninguém papel junta. Papel e durex e tudo pela casa. Só de palma, galera! Muito bom! Gostou? Se inscreve no canal e explode o like pra fazer parte da família mais divertida do YouTube. E não esquece de se inscrever em todos esses nossos canais. Pai também joga, pai também joga 2.0, pai também vloga. Pai e mãe, filha também joga. Pai Blocks, Cowboyzinho, todos esses canais. Cowboyzinho e... Não, como é? Cowblocks e Baconzinho. É que esse canal. É novo. Esse acabou de sair, tá bom, galera? E até o próximo vídeo aqui no Pai Também Vloga. Vloga no Vloga. Vloga. Tchau, galera. Tchau. Vloga. Compartilhe com os amigos e deixa seu likezinho.